Salve rapaziada, por aqui, trazendo vocês mais um vídeo. Dessa vez essa é a reação análise de um compilation muito brabo. É, terceiro vídeo do dia, já postei dois vídeos ao meio-dia, às 3 horas, ainda hoje eu postei essa porra aí. Então, deixa o like e se inscreve, porque são três vídeos por dia, gente. Eu tô fritando aqui, tô morrendo de calor. Onde eu gravo, tipo, tem que fechar as janelas por causa da luminosidade. Não dá pra ligar ventilador, porque senão fica um barulho no fundo do vídeo, né? Então, tô fritando aqui, morrendo de calor, mas tô trazendo vídeo pra vocês. Não estou reclamando, só tô falando. Porque, tá ligado, acho que merece o seu like, a sua inscrição. Eu vou tá aqui morrendo. Demorou? Enfim, se quiser ajudar mais ainda, se inscreve no meu outro canal, que é o meu canal secundário, canal de sons, que eu não lancei nenhum som ainda, mas irei lançar em breve. Então se inscreve lá, que o som tá lá em breve, agora em fevereiro. Se quiser também se inscreve no canal da Batalha da Ana Rosa, todas as quinta-feiras, às 8 horas, Ana Rosa. Então, encosta, carai. Demorou? Bora pro vídeo. O vídeo de hoje é um compilation com o nome de 25 rimas e que o MC mitou. Vamos ver isso aí. 3, 2, 1. Tá ligado? Por isso que sua rima é tão vá. Esse cara não entende que meu sangue é composto de coisa que seu dinheiro suja que não compra. E você não tá entendendo nada. Porra, o Zé de costura me ataca, perfura. Eu tenho postura pra cobrar da prefeitura. Esse cara não entende que o dinheiro não compra postura. Ele vai falar que não tem preço pra comprar o sangue e eu mito na sina. Cara, não tem preço de hemoglobina. Vai calcular o preço da minha própria rima. Aê, tá entendendo? Porque rima vem de dentro do sangue. Se eu bato, tua cara volta. É efeito Matrix ou é efeito bumerangue? É efeito Matrix, esse cara que só sabe dissipar. O Matrix eu sei, o meu ponto de visão e o ponto de difusão é sempre na visão que eu vou passar. Cê não tá entendendo nada, a Matrix é só um emblema. Cê tá ligado que essa mensagem é Matrix. Acordei de madrugada, roiado como cego, pra não virar parte da engrenagem. Brabo. Aí, o meu dono me solta e sabe que eu vou matar. O maluco é malandrão, isso tenho que escutar. Na moral, você faz piada, é Felipe ou é Murilo Couto? Uns nascem pra ter dono, outros são bichos soltos. Faço meu freestyle, tô na rua, tô largado. Envolvido com os mano malandreado. Uns paga de bandido e outros MC. E os que nem sabem o que faz, tá perdido por aqui. Quer falar que eu sou malandro, coisa que eu não falei. Sem maldade do rap, agora eu te ensinei. Tá reclamando que eu sou malandro? Cê se fudeu. Eu só assumi o papel que a sociedade deu. Fechou? Puxão, é esse que é o sistema. Essa batalha é ontem, hein? Esse é o teorema. E sem mandar marra, só que é pouca rima. Cê não viu que eu sou malandro? Porque cê tá de molho. Malandro de verdade reconhece pelo olho. Fechou? Puxão, essa é a estratégia. Você só comprovou que seu filme é de comédia. Eu sou malandro, eu sou malandro, eu sou malandro no argumento. Malandro é eu, que não bati no tempo a tempos. Tô fazendo rap, nós não muda. E bandido que é de verdade, não fala e não se divulga. Bandido que é de verdade, não. Esse maluco não entendeu qual é a questão. Cusão, só pra você entender. Malandragem de verdade é viver. Ei, cê só tem rimas iguais, igual gêmeos siameses. O que o Choice fez, o Neo já fez duas vezes. Então se eu sou o Choice da Baixada, como o fiz duas vezes no estadual, eu sou a versão melhorada. Arrombado. Agora muito bem, aqui você arruma estresse. Quando é MC de fora, você baba ovo. Quando é MC da área, cê finge que não conhece. Que não conhece, você sabe que o talento aqui prevalece. Você é o Choice duas vezes que contamina. Ai caralho, hoje eu fui traído, Pimamina. Aê! Qual é a referência, mano, que você tá dizendo? Eu quero ser um BK ou Jonga, que se foda. Mas eu sou Razek e ele que se foda. Quem bota o chifre quer tirar isso como troféu. Mas o errado é quem traiu e não aquele que é fiel. Já era, corte rápido. Por isso abusa do verso improvisado. Cê não entende, pois tá lesado. Acha que tá em movimento, mas no final vejo que você tá estagnado. Eu tô estagnado, cê veio falar até de quadrado. Realmente eu posso ser o quadrado. Perímetro, soma de todos os lados. Cê não entende, não me atrasalado. E da terra de onde eu venho, me desculpa pela liga da justiça. Eu não tinha tempo pra assistir desenho. Mas, pelo visto, acho que você fala mesmo do que enxerga. Liga da justiça virou justiça, porque no país a justiça é cega. Cê não entende, não.
boa. O papo aqui é mais duro. Antes cê só assistia o Lanterna Verde, hoje cê aprende com Lanterna Escuro. Ah, porra. Aí no efeito dominó, mas isso não dominou. Isso serve de incentivo. Lanterna Escura, quero o seu Batman. O poder que eu quero é o poder aquisitivo. Se a cair, tem que ser como dominó, pois a peça é da mesma caixa e nenhuma delas é melhor. Então tá vendo? É isso, é a minha canção. Se ficar em pé, irmão, mas se cair é segurando as mãos. Então cê acha que vale a pena ser um mano tão verdadeiro, que age sempre na pureza e cai pelo erro de um outro parceiro? Eu acho que não é assim. Sem caô, o monarquista caiu e o pão inteiro acabou. Tá porra, essa foi boa, hein? Um gatilho atual só pra poder me mandar um ataque. Pelo visto, acho que você tá caindo no mesmo erro do Monark. Aê! É isso que eu vejo, falo direito. É pouca argumentação pra muita frase de efeito. Nossa! É, pode parar que ele fez a mesma coisa, né? Vaga de bandido e de malandro no fim não é porra nenhuma. Eu te perguntei a minha vida, você nunca ensinei. E sem maldade você me acompanha. Quer saber se eu sou porra nenhuma? Pergunta pra minha mãe. Demorou, vou explicar. A mãe do Felipe, ele vem aqui responder que ele nem é homem pra falar. Eita, nós. Esse cara é cuzão e só da falha. Fala até da mãe pra tentar ganhar a batalha. Batalha ele! Não teve resposta. Aê. Não teve resposta a essa estratégia. Porque minha mãe não responde pra comédia. Cê entendeu? Cusão, essa é a trilha. Cê fala mais quando respeita minha família. Cala a boca, tio, que eu sou favela. Comédia o caralho, eu sou mais homem do que o filho dela. Você tá ligado? Eita, nós, essa daí pegou fogo. Eu tô na minha. Falou de mãe, eu te espanquei sem citar o nome da minha. Fechou! Acorda com acordar, realmente essa é a ideia. Mano, você não rimou nada, só tentou enganar a plateia. Fica tranquilo que eu vou te explicando. Sabe que no meio eu te parto. One Piece eu não vejo. Como que se vê anime com tiro atravessando a janela do seu quarto? E você não sabe, você fica tranquilo, você não bate. Você fica no quase, sabe? Aqui você quer mandar ideologia, agora infelizmente me dá dó. Mas quando você tá no teu bairro Rio de Janeiro, faz cima só sobre loló. Qual que é a tua realidade? Não sei, por isso não tem culhão. Como que se deu um anime com uma bala na janela? Tudo tem um jeitinho, bota a TV no chão. Não. Por isso agora tá na casa que cai. Você pode não saber, mas o Naruto foi criado meio sem pai. Não tô entendendo nada. Por isso que agora, mano, você é tolo. O pior tipo de tolo é o tolo que acha que não é tolo. Você é o ouro de tolo. Sem maldade, camarada, vai vendo que eu vou batendo em você. É melhor você calar sua boca. Ele veio puxar o meu pé, eu virei Yuri Boika. Puxou uma perna, eu te acertei com a outra. Boika é liso, hein? Tipo isso de MC que só paga de rua. Então deixa saber, até a rua sabe disso. Se eu puxei uma perna, você me acertou com a outra. Então você mesmo foi vacilão. Na intenção de atingir o rosto do irmão, se desequilibrou e caiu com as costas no chão. Não tá entendendo nada. Então, eu te falo que agora não limito. Já que é ouro de tolo, hoje eu vou provar pra todo mundo que nem tudo que reluz é uma joia do infinito. Uma joia do infinito, sem maldade, mano, afasta o seu medo. Mas a polícia na minha quebrada, apelidada de Thanos, tirou várias vidas no estalar de dedo. Para a pobreza e pra favela do sistema não cria remédio. Essa aqui é a diferença, mano. Por isso que eu ainda carrego minha cruz. É tipo rimando querendo que eu mas faça viver ainda na fila do SUS. Queria saudades da guerrinha, da braba mãe. Só que a guerra de represente. Mano, eu queria a fala da minha mãe, mas costumo falar do que está presente. É, eu também tive um pai presente. Sem maldade truta, eu sou eficaz. Infelizmente eu não tive um pai presente. Também não tive queira presente no dia dos pais. Essa aqui é a batida. Eu vou te mostrando como que agora, com certeza, mina, eu acabo com essa vida. Ela falou que não existe remédio pra fome. Você tá ligado, mano, que eu já mando a minha rima. Fala como que vai ter remédio no país onde eles plantam a doença pra depois dar a vacina. Foda que Suzante vacina veio isso agora. Você tava esperando, então agora finalmente eu tô rimando certo.
família. Mano, sem maldade, você sabe que agora você já conduz. Mano, acho engraçado você falar isso, até porque Judas também era parente de Jesus. Sem maldade, mina quer acender a veia. Minha família também é o rap e a rua, mas se isso daqui é Jesus, eu te tiro dessa ceia. Salvador era liso, né, mano? Queria ter rimado com ele mais vezes, mano. Salvador é um cara que, porra, já fiz umas batalhas muito foda. Eu fico puto que só tem no YouTube as que eu perdi pra ele. Eu odeio isso, mano. Eu ganhei do Salvador umas 3 vezes e não tem gravado, mano. Isso eu fico indignado, mano. Mas a gente já rimou acho que umas 8 vezes. Eu acho que deve estar uns 5-3 pra ele, talvez. É, acho que é isso mesmo. 5-3. Mas o Salvador é um cara que é muito bom, mas eu não consegui enfrentar ele no momento da hora, tá ligado? Tipo assim, em 2019 eu até cheguei a enfrentar ele 2 vezes, mas foi na aldeia, né? E a aldeia a gente sabe que naquela época lá tava um pouco difícil de lidar com ele por conta do público. Queria enfrentar ele, por exemplo, uma batalha que eu acho que seria muito legal, eu enfrentei ele à norte, né? Mas ele parou de rimar antes da batalha meio que começar ali, né? Não começar, na verdade já tinha norte, ele não chegou a colar, né? Quem sabe o Salvador não volta um dia. Ele já falou no Instagram dele que tem vontade de voltar do nada e ganhar o Nacional. Não acho que é assim que funciona, acho que ele ia precisar de uns meses pra se adaptar. Mas se ele voltar a rimar numa rotina forte, ele pode sim classificar pro Regional, primeiramente, né? Porque Nacional é uma coisa de cada vez. MCs que chegam batendo no peito falando, vou ganhar o Nacional. É o maior papo furado que tem, cara. Ainda mais se você for de São Paulo. Se você for de um outro estado, até beleza. Porque às vezes outros estados a seletiva é diferente, mas aqui em São Paulo um cara que nem tá no regional ainda falar que vai ganhar o nacional é muita cagada. Tipo assim, não dá, gente. Aqui em São Paulo não dá pra afirmar isso. A seletiva é uma incógnita. E o exemplo do próprio Salvador, que falou que ia ganhar o nacional de 2019, trombou o Tubarão no estadual e rodou, velho. E no final das contas o Tubarão rodou depois pro 90. Então tipo assim, gente, o bagulho é inesperado, saca? Mas é um cara que eu gosto muito, acho que tem muito potencial. Mas agora ele tá em outro foco, eu acho que assim, o Salvador ele fala que ele vai voltar a rimar, e eu até imagino quando vai ser isso. Hoje ele ainda não está, digamos assim, solidificado no que ele faz. Ele já tá, digamos assim, bem de vida, tá ficando rico. Não está rico ainda porque ele ainda não, digamos assim, não tem uma quantidade de... seja de grana ou patrimônio, que passe de um limite que a gente considera rico. Mas ele já tá muito bem de vida, tá ligado? Já tá morando numa casa muito foda, tem carro, moto, roupa cara, enfim, tá vivendo bem, tá ligado? Tá num padrão de vida alto. E eu acho que quando ele ficar rico, que é tipo um padrão, vai, por exemplo, o Alok, por exemplo. O Alok já é milionário, o Alok já é rico. Eu acho que quando ele chegar nesse padrão, onde ele já tem ali a renda residual dele, tipo, todo mês caindo muito dinheiro na conta dele, sem ele precisar fazer nada, né? Só por músicas, por trabalhos que ele vai ficar recebendo infinitamente pra sempre, publicidade, enfim. Quando ele chegar nesse patamar, eu acho que ele retorna. Porque no momento ele ainda precisa lançar som, ele precisa fazer show, ele precisa fazer muita coisa ainda. O Orochi, por exemplo, é um que já é rico. O Orochi, se ele quisesse parar hoje de fazer show, ele poderia. Ele poderia viver só com a grana recebida das músicas dele. Estaria fazendo música nova e lançando no YouTube. Poderia, se ele quisesse. Que é o que, por exemplo, os rappers geeks fazem. Os rappers geeks não fazem show, né? Até tem ali, às vezes, uns 7 minutos, um mega rap, que vão num evento geek ali, fazem um showzinho. Mas eles vivem de rede social. Eles vivem de... Por isso que eles postam sempre um som por semana, 5 sons no mês, porque eles vivem só da renda residual de um som. Tá ligado? É mega rap, 7 minutos. Os caras tá rico, velho. Esses moleques tá rico, mano. Porque os caras ganham todo mês muita grana por infinitos sons que vão sendo postados. Então acho que o Salvador, quando ele chegar num ponto de criar uma renda residual, sei lá, papo, mais de 100 mil por mês, só recebendo, sem ter que fazer show, eu acho que aí ele retorna à batalha. Enquanto... E também ele nem teve ainda a chance de fazer muito show, né? Acho que ele quer viver isso também. Acho que quando ele tiver bem estabilizado, ele vai buscar outras coisas. Que é o que a gente vê acontecendo. Os artistas que estouram muito e meio que ficam ricos e vivem de renda residual, eles começam a fazer outras coisas, né? A gente vê muito artista que faz isso. Então acho que o Salvador, quando ele chegar nesse ponto, aí ele retorna pra batalha. Porque ele não vai ter mais que se preocupar com dinheiro, tá ligado? Ele vai provavelmente continuar fazendo show, fazendo uma coisa aqui ou ali. Mas ele vai poder, se ele quiser, colar numa batalha de vez em quando. Porque ele não vai precisar mais... dá 100% dele em outra coisa. Então, isso é interessante, né? Enfim, tem MC... Isso seria legal também, porque ele seria o primeiro a fazer isso.
tá ligado? Só assim como o primeiro. Já viu os MCs que estouraram e voltaram a rimar? Rimar em evento é uma coisa, voltar a rimar é outra. O que o Salvador disse é que depois de um tempo ele ia voltar a rimar, tá ligado? Não sei se todos os dias, mas mais de uma vez na semana, pelo menos, e não só na aldeia. Então, assim, seria o primeiro cara a fazer isso, que é um cara que, tipo, estourar e depois de estourar, voltar a rimar. Ninguém nunca fez isso, tipo, voltar a rimar constantemente. Seria uma coisa interessante. O que vocês acham? Acho que vai demorar um pouco pra ele fazer isso ainda, mas, sei lá, talvez 2024. Acho que esse ano e ano que vem ainda não. Também 2024 pra frente, acho que possível ele voltar sim, não duvido não. Enfim. Deixa eu ver o que o Mike tem aqui pra te falar, né? Na verdade, tem muita coisa pra gente falar. Teve algumas rimas muito boas aqui. Esse round do rap do FLP, não vou comentar nada sobre isso aqui, porque fiz um vídeo inteiro só pra isso. Postei ontem, vejam. A gente teve também aqui, essa aqui do Neo com o Hazek. Hazek deu uma pala meio feia, né? Tipo, foi chifrado duas vezes. Tipo, não é o Choice que ele tá rimando. Ele não tá rimando contra o Choice, caralho. Tipo, pra que vai atacar o Choice? Eu acho que se ele falasse do chifre pro Choice, porque o Choice atacou ele antes, é uma coisa, mas ele atacou o Choice numa batalha que o Choice não está, então ficou feio. E aí o Neo, tipo, mano, quebrou na ideia, né, mano? E realmente acontece muito isso, né? As pessoas gostam de colocar um troféu, tipo, ó, corneou, ó, fodão, hein? Mas a vítima é quem foi chifrado, não é o, tá ligado? Não tem que ser zoada. Foda. Esse round do Guri com o Big Mike foi muito bom. Dos dois lados, o Guri mandou umas rimas muito cabulosas, mas o Big Mike também mandou umas rimas muito foda. É, tá aí, né? Dois MCs que muita gente fala que são os melhores. Big Mike, pra mim, é o melhor de São Paulo, porque ele é um cara que, eu já falei mil vezes aqui, ele não rima tantas vezes e ainda assim ele consegue fazer isso que vocês viram aí com o Guri, que é um cara que o pessoal fala que é o melhor atualmente. A gente vê ele, tipo, dando surra numas pessoas absurdas, às vezes sem dificuldade, e rimando poucas vezes na semana, tá ligado? E o Guri é esse demônio que vocês estão vendo aí. O bichão tá rimando pra caralho ultimamente. Então, são dois MCs também que vão classificar pro regional, tenho certeza. Não tenho dúvida nenhuma, nenhuma. A não ser que eles não queiram, né? Mas o Guri acho que quer e o Big Mac também acho que quer. Então, boto fé nos dois. Deixa eu ver o que mais teve aqui. De Portu e Guri, Ana Rosa. Agradeço por ter colocado a batalha da Ana Rosa. É, realmente essa batalha foi muito boa. Inclusive, vejam os vídeos dessa edição, família. Teve muito vídeo bom ali que eu vi que o pessoal não tá dando uma atenção. Vejam que teve muita rima boa nessa edição Dona Rosa, mano. Papo reto. Todos aqueles vídeos que tiverem com um emoji de fogo na thumbnail e um título um pouco diferente é porque foram muito boas. Podem ver que vocês não vão se arrepender. Tenho certeza do que eu tô falando. A gente teve também essa daqui do Gurico e Yonggi. Que puta que pariu, mano. Essa batalha foi foda, mano. Foi cabulosa, mano. Quem viu ali, viu. Tá ligado. E repetindo, a guerra e o Salvador, uma pena a guerra ter parado de rimar. Eu ainda torço pra ela voltar, mas a gente até brinca no meio das batalhas, dos grupos, que a guerra é a única MC com palavra. Ela é a única que fala, parei de rimar e parou mesmo, tá ligado? Fala, pô, um monte de gente já fez isso. Não, pensando no caso do underground, sem ser os famosos, né? Porque os famosos param de rimar porque vão fazer show, vão fazer música. Mas uma pessoa que não é estourada na cena, fala, parei de rimar e parar mesmo, só ela. A grande maioria não para, a grande, tipo, fala, ah, parei e volta depois de mim, tipo, Cauã já falou mil vezes que ia parar, Vic falou mil vezes que ia parar, assim, tem muito MC que fala que vai parar e volta, tá ligado? Então, uma pena a guerra ser uma mulher de palavra, queria que ela voltasse, porque ela é monstra, né? Enfim, tem muito mais que falar não, esse foi o terceiro vídeo do dia, é isso, tá ligado? Vejam os outros dois vídeos que eu postei ainda hoje, me sigam no Instagram BrunoBaWeb e se inscrevam nos meus outros canais que eu falei pra vocês aí, demorou? Tamo junto, satisfação e é nóis.